Bora, bora, Pimpi. Tô muito puto, eu não perco um jogo hoje. Pega saco, pelo amor de Jesus Cristo. Se você não, pega saco, eu vou jogar a mídia agora. Se chama Ginaripa. Você vai. É ruim demais. Aceita logo o convite. Ué, como é teu nick? Por que você entrou nas Smurf? É? Por que você entrou nas Smurf? Pra me divertir, ué. Como é teu nick? É meu filtrado o quê? Sei de cinza, é meu nick, porra. Aceita logo aí, velho. Te amei. Cara, eu aceitei aqui, não é meu filtrado, é você? Sei de cinza, boludo. Você é burro. Ô, seu... Seu naripa, fake, falou. Me chama aí. Aceita, aceita. Aí, vou chamar. Chamei. Vai. Mano, você tá tirando com minha cara? Ô, parceiro, para de me chamar. Cancela aí. Ô, Pimpi, eu tô com outro cara aqui, mano. Ah, foda-se, vou jogar com ele. Aí, mentiu, fake do fake. The joke's on you. Vamos fazer um mini comercial e já voltamos. Um mini comercial de 3 minutos, né, Rastad? Piscou, o comercial sumiu. Caralho, viado, que embaçado. O quê? A vida, né? O que você acha da vida? Eu acho que a vida é uma coisa muito bela. É? Por quê? Porque sim, mano. LTT1V9. Ô, boludo. Tenta não fidar esse jogo aí, tem um Chaco lá, tá? Ô, Rastad, sem fidar, hein, mano. Respeita ali um pouco. Mano, os caras... Não é questão de respeito, é questão de zoeira, boludo. What the fuck? Eu sei, mano, mas isso é muito engraçado. Mano, o chat da Twitch é tudo zoeira. Os caras entrando no meu chat falam que eu sou ruim, que eu sou feio. Mano, é tudo zoeira, tá ligado? É, não. Eles... Não. Porque você acha que a primeira coisa que o cara entra no... Ele digita no seu chat quando entra na sua live é capa. Por quê? Mano, quando eles entram... Então eu sou muito bom, porque eles falam que eu sou ruim sempre. Então eu sou absurdamente pro. Faz sentido, Pimpi, obrigado. Ô, sabia que no meu chat eu já fiz tem uma tabela de, tipo, que mostra o gráfico do índice dos emotes mais spamados. 70% é PogChamp. Eu tenho que comprar só uma TV. E o cabo que vai atrás do PlayStation. Eu lembrei, eu trouxe o PlayStation da Argentina pra cá. Eu sou muito Deus. Chaco na direita. Um mini pra pegar o L6, né? Morgana tá indo no meio, sai daí. E o Disney, man? Tá jogando bem, boludão. Chuta não, boludo. Eu já tô tiltado. Morgana tá ganhando o jogo. Castade como sempre. Entrouça não, seu handle sem vida. Tomara que você morra atropelado, seu filho de uma puta. Você quer da vida, rapaz? Que raiva, mano. Que raiva esse maluco. Desgraça, mano. Qual é o sentido de trocar ideia comigo? Você não te conheço! Ainda pra me tiltar e me estressar. Por isso ele faz isso. Então não vou tiltar nem vou me estressar. E o pistola, man? Tá cagado que tu pistola, mano. Que merda com esse cara. Olha o nick dele. Parece você. Eu te tiltei, XD. Ah, morri, velho. Ah, vai tomar no cu, cara. Será que nosso jungle sabe gankar? É, parceiro, acabou o jogo. Opa! Me desceu. Aí, ó, Pimpi. É tu versus o mundo todo, hein? O mundo todo! Ah, Chaco, pelo amor de... parceiro. Você tá sabendo com quem você tá jogando? Ah, vai tomar no cu, cara! Ah! Esse jogo tá foda, hein? Tô passando mal! Viado, esse jogo tá muito bom! Ele não chamou os brothers pra ir pra festa. Se eu morrer, eu vou chutar. Ah, velho... Ah, cara! Ah, na moral... Isso aqui é que velho, vai tomar no cu, cara! Alguém me ajuda! Ah, não! Ah, velho! Eu não quero! Vai jogar esse jogo! Ah, velho, porra, eu tava jogando mal bem, mano. Mas você ainda tá jogando bem, mano. Mano, eu morri 4 vezes já, velho. Ah, velho! Ah.
Tô ficando muito pistola, velho. Parece que você tá rindo no chat. É, colateral de muita raiva. Vai, seu horroroso, vem pro X1, noob. Ah, velho. Mano, tô muito puto, cara. Olha que maluco retardado, velho. Eu tô matou. Ah, velho. Esse país não pode dar certo aqui. Prostituta se apaixona, cafetão tem ciúmes, traficante se vicia, tiltador é tiltado. Mano, não tô tiltado. Não? Você tá? Eu não. Eu tô suave. Mas se eu espancaria já na porrada. Eu tô suave. Caitlyn tá boa pra pegar a DC Caitlyn ou não? Tá bom? Ah, velho, que... Ô, mas volta assim aí, bora jogar outra aí na humildade. Jana, você é um câncer horrorosamente ruim. Pior player do Brasil, seu trouxa. Você tá nervoso? Eu tô muito de boa. Tem certeza que você tá de boa, boludo? Que outra, vou dar outra. Vai, time, vai. Boa, pedreira. Não adiantou de nada. Ah, velho. Ah, porque, porra, eu errei. Me explica, filho. Ah, velho. Esse cara é melhor que você, namora mesmo. Pergunta séria. Esse cara é melhor que você? É, ué. Eu sei que você acha que não é melhor que você, então por que você não joga como o Chaco e faz isso que ele faz? Porque eu tô de boa, eu quero me divertir. Mas você não se diverte jogando com o Chaco e ganhando ele? Ah, depende. Você tá puto? Pô, agora não, mas faz um minuto atrás você tava puto. Você é louco, eu tô suavão. Carregar esse jogo ainda, boludo. Bora, boludão. Duelo de Pim Pimenta contra a Pedreira. Pim Pimenta. Ah, vai tomar no cu, Thalia! Desesperei. Conecte esse boludo, na moral. Ah, Jana, que o Daniel, mano, parece uma capivara jogando. O cara é uma mulher, tá ligado? Não faz nada, velho. Ah, velho. E cada coisa negativa, você tem que ver o lado positivo. Qual é o lado positivo desse jogo? Que já acabou e a gente já pode jogar outro. Que a gente riu, tá ligado? Assim, a gente se divertiu, mano. Bora, Rastad. Cadê teu nick? Cadê teu nick? 3K15. Para de trocar contas, cara. Eu não troquei, bugou o client. Ô, grátis, e a pessoa... O grátis é a pessoa mais mentirosa do Brasil.